Atualidades Pampa, oferecimento Sicredi. Abra uma conta e descubra que gente que... Olá, muito boa noite. Atualidades Pampa entrando no ar, como fazemos sempre, né? Todos os dias, de segunda a sexta-feira, a partir das 19h15, depois com uma reprise, depois da meia-noite. Levamos até você as informações do dia, as informações da nossa cidade, do nosso país, do nosso estado, tudo aquilo que está sendo comentado por aí, ou nas redes sociais, ou nos jornais, nos programas de rádio e de televisão, passam por aqui. E passando por aqui, tem a opinião dos componentes, dos integrantes desta bancada. Vamos dar uma conferida, para você não ser pego de surpresa, em alguns dos assuntos que nós vamos tratar nesta noite. Sabe aquela cadeirinha de transportar criança no automóvel? A tão polêmica cadeirinha, ela tem uma legislação? Mas será que ela vale? Vou falar sobre isso. Simone Tebet, presidente da CCJ, pede que o presidente fique calado durante algum tempo. 13 milhões de brasileiros vivem na extrema pobreza no nosso país. E por incrível que pareça, um livro escrito por um ex-presidiário está colocando de novo os bandidos na cadeia. New York Times mostra como um algoritmo do YouTube colaborou para o crescimento da extrema-direita no Brasil. Para 44% da população brasileira, Bolsonaro deve priorizar a saúde pública que está em estado terminal. Hong Kong continua perigoso, estopim num problema aí que já pode ser internacional, que a China vai ter. E na linha de fogo, Deltan Dallagnol e a Lava Jato. Esses são alguns dos assuntos, né? Mas vamos também lembrar, ou pelo menos comunicar, que a justiça determinou o retorno de Alexandre Nardoni ao regime fechado. Ele já tinha pedido dos seus advogados, estava no regime semiaberto. Mas aí depois pleitearam, né, que isso tinha pleiteado um regime um pouco mais brando. A saída dele no Dia dos Pais foi algo que gerou uma crítica muito severa do nosso ministro da Justiça e Segurança Pública, Sérgio Moro. Ele já havia feito um teste denominado de Rorschach, que capta elementos, traços de personalidade dos pacientes analisados. E, obviamente, que mostrou, e ele também... Quando é tu mata um pai ou tu mata um filho, a conversa é diferente. Então, Nardoni volta ao regime fechado, porque me parece que na opinião, boa parte da opinião pública, é lá que ele tem que ficar. Doutor Ruxo. Dona Magda, vou começar hoje com a presidente da CCJ, a Simone Tebet. É isso, seu Mário, o senhor que correto sempre nas pronúncias. Tebet? Isso. Muito obrigado. Ela fez um pronunciamento que vai muito na consonância do que eu tenho defendido aqui, embora sim, alguns não nos compreendam, né? Acham que interpretam o que se fala como se estivesse sendo uma coisa depreciativa. Porque eu venho pedido aqui há muito tempo que o presidente silencie, que ele não traga temas polêmicos, que ele é presidente de todos nós e que nós estamos precisando criar um ambiente favorável, um ambiente de aprovação, de concordância e não de discrepância. Hoje a presidente da CCJ, e por que ela se torna importante? Porque ela é presidente da CCJ do Senado. Uhum. É para onde foi a reforma da Previdência depois da aprovação das duas votações na Câmara Federal. Então está lá com ela. E ela fez um apelo, eu só posso entender como um apelo, né? Que ela tenha feito, que o presidente, ela usou uma expressão grotesca de fique calado, né? Eu seria mais punido, pediria que ficasse em silêncio ou não se manifestasse sobre temas polêmicos. Porque ela disse que se não houver anormalidade, o Senado vai aprovar até a primeira semana de outubro a Previdência, vai conseguir acelerar, vai conseguir aprovar esse projeto. E, na verdade, ela teme que o presidente venha com declarações polêmicas, a exemplo do que tem feito recentemente, e crie, então, uma animosidade dentro do Congresso que tiraria as condições favoráveis da votação. Ela também fez alguns pronunciamentos importantes, ela que é uma líder dentro, ela é do MDB, é uma das líderes dentro do Congresso. Ela se diz favorável à PEC paralela dos estados e municípios, que é tão importante que até agora nós não conseguimos entender por que não foram incluídas. Ela se disse contra duas matérias, uma que eu desconhecia, que era o gatilho demográfico. Querem incluir
agora no Senado, o doutor Roberto, que domina a matéria, o gatilho demográfico, fui me informar, exatamente se criaria já, como há uma expectativa de aumento de vida, não se precisaria alterar a lei. Cada vez que aumentasse a expectativa de vida, então se aumentaria a idade mínima. Ela é contra essa matéria e também contra o modelo de capitalização que nós analisamos muito aqui, que não deu certo no Chile, e se tem receio que aqui teria dificuldade. E por último, ela se pronunciou também, aí sim, sobre uma matéria de cunho pessoal, acha que a indicação do filho do presidente para a embaixada vai trazer uma polêmica muito grande, e ela teme que isso possa desestabilizar todas as necessidades que o governo precisa dentro, como a reforma tributária e outras questões que vêm. Então, ela acha que no custo-benefício, toda a discussão que iniciará com a aprovação dele, ou no mínimo com a votação da aprovação dele no Senado, pode trazer matérias conflitantes que poderão prejudicar o desenvolvimento natural. Muito Simone Tebet, presidente da CCJ. Sugiro que a dona Simone Tebet cale ela a boca. Olha que delicado. Vamos lá. Eu sou gentil, sou legalzinho. É, bem gentil. Tá de manta nova, né? Que bonita. Sim, a vovó Eni que mandou pra mim. Gostou? Eu adoro. Verdade. Eu recebi uma também, linda, toda colorida. E o Marmi também recebeu presentes. Um monte de presentes da ilha de Malta, né? Aquele pequeno território de 360 quilômetros quadrados, uma ilha bastante pequena, bem menor que Porto Alegre, inclusive, com uma civilização antiquíssima. E que traz tanta coisa. Eu não consegui ver o livro ainda, porque eu peguei agora pela noite, mas eu vou ler, está em italiano, e vou me locupletar com essa ilha do Mediterrâneo, né? Que é maravilhosa, bonita. Aliás, viajar é a melhor coisa do mundo, né? Viajar, salvo para a Síria. É, além da gentileza, do carinho dela em mandar um presente para cada um de nós no teu... Mandou especial, um docinho para mim também, mandou um docinho. E me proibiu que desse teu em especial, Marli Barcelos, um livro lindo, maravilhoso, com umas fotos maravilhosas, quer dizer, algo que ela carregou no retorno da viagem, um peso fantástico, e certamente um livro de um custo bastante alto. A dona Irene que veio trazer lá de Canoas, exatamente. Dona Irene, uma figura maravilhosa. Dona Irene Bombeto, que acompanha sempre a avó Eni, e que a gente... Agora, a avó Eni é um ser especial. Carinho que ela tem com essa bancada desde o início do programa. Lembra que ela foi uma vez conosco, nós estávamos na feijoada. Ela foi lá no chalé nos conhecer. Ela foi lá só para nos dar um abraço. Vó Eni, a senhora é uma pessoa maravilhosa, um ser iluminado. Como pessoas como a senhora fazem falta no mundo? Muito. Mas assim como Simone Tebet critica o presidente Bolsonaro, outro que estava criticando nos últimos tempos, Alexandre Frota, PSL, então decidiu expulsá-lo do partido. Alexandre Frota, que também fez críticas duras com relação ao filho do presidente Bolsonaro, Eduardo Bolsonaro, ser embaixador nos Estados Unidos, e também fez outras críticas, se dizia decepcionado com o presidente e tudo mais, não participou da votação em segundo turno da reforma da Previdência. Agora, então, o partido decidiu por unanimidade... Expulsá-lo, exatamente. PSL expulsa o deputado Alexandre Frota. Eu conheço o Alexandre Frota, Vitorino. Fui durante uma época, até um amigo pessoal dele no Rio Grande do Sul, depois que ele se separou da Cláudia Reis, vinha muito aqui, uma amiga minha. O Alexandre Frota deve essa eleição, deve ela, total. Concordo. Sem dúvida, total. Sem dúvida. Tudo bem que ele fez a campanha do Bolsonaro, mas ele não poderia ter feito esse... Ele deveria ter se calado em relação ao caso da embaixada para não prejudicar Bolsonaro. É assim que se faz quando é amigo, quando é parceiro e correligionário. Ele mostrou que não é o cara, não vai ter vida. Não, ele é desleal. Desleal, exatamente. Eu disse aqui que o Bolsonaro levou muita gente de arrasto para Brasília, que com o tempo ia começar a mostrar cara. E muitos, né? Esse Alexandre Frota é um... O Kim Kataguiri, que ele também já mostrou as unhas. Aquela professora da USP lá, como é o nome dela? Aquela que é bem heavy metal. A Janaína também já está lá em São Paulo arrumando encrenca com os eleitores dela. O Kim Kataguiri se comprometeu o MBL. Porque já se colocaram contra e estão não sei o quê do parlamentarismo, tá. Então, aos pouquinhos vai caindo as máscaras, a gente vai vendo. Porque assim, ó,
Se tem trairagem na esquerda, a direita não é diferente. Tem trairagem também. Mas se mudou ligeiro, se mudou, né? Porque ele, tinha, ele nem era tão ruim assim, ele não era tão mau ator, ele era um cara bom, na verdade, de valor, de personalidade, que enfrentava. Mas, mudou ligeiro. Mas o Dr. Ruschel, as pessoas... Eu lembro de nunca ter feito elogio a ele. Não, eu elogiei ele, continuo elogiando ele. Eu não citei o senhor, seu Vitorino. Porno chanchada e pornografia, que é a maior indústria do cinema dos Estados Unidos e da Índia, ele é craque. Ele é craque. Eu gosto dele, mas eu acho que nesse episódio aí ele errou. Mas uma coisa. O talento dele é pequeno, Chicão. Não, mas pra pornografia é bom. Pra pornografia você tem que ter um talento natural, ele tem. Não, o talento dele é pequeno também pra pornografia. Eu quero dizer aos senhores que esta notícia do Alexandre Frota, a notícia do Alexandre Nardoni e também a notícia sobre os protestos contra cortes na educação, protesto que aconteceu aqui em Porto Alegre, através de uma caminhada. Nesta terça-feira, todas essas notícias e muitas outras estão no osu.com.br, que é o nosso canal de comunicação eletrônica com os nossos telespectadores, com os gaúchos. Você, para ter estas informações, que estão sempre atualizadas à medida que o tempo vai passando, você não precisa pagar absolutamente nada. Você baixa o aplicativo na plataforma que você tem o hábito de usar e... delicie-se com a boa informação, esteja sempre em dia com a notícia. Felipe. Bom, meu assunto é sobre uma matéria do New York Times, publicada hoje, estava na capa, inclusive, do New York Times, que diz respeito a como o YouTube influenciou o crescimento da extrema-direita brasileira e muitos processos da extrema-direita pelo mundo. São os repórteres Max Fischer, que é americano, e a Amanda Taub, ela que é brasileira, que fizeram essa matéria. Pois bem, há um algoritmo no YouTube que ele te indica vídeos parecidos com aqueles que tu estava acostumado a observar. Cerca de 70% das pessoas utilizam esse algoritmo e o seguem. E há uma característica bastante interessante neste algoritmo. Ele vai te indicando cada vez mais materiais daquele nicho específico que tu está acostumado a acompanhar. E o que aconteceu no Brasil? Alguns dos youtubers de entretenimento e outros que davam aulas online, o principal é o Nando Moura, começaram a falar de política em determinado momento nos últimos anos. E esse fato fez com que as indicações do YouTube sempre fossem para um lado, para as pessoas que observavam os vídeos desses profissionais do YouTube. E sendo assim, cada vez mais a pessoa ia observando apenas um lado da história. Isso aconteceu com a extrema-direita, mas está livre e provavelmente vai acontecer do outro lado, com a extrema-esquerda, porque... não foi uma tática ilegal, não houve nenhum tipo de problema nesse sentido. O que aconteceu foi que o YouTube, ele vai indicando para as pessoas cada vez mais aquilo que elas já querem ver, aquilo que elas concordam. E por isso há uma crescente bastante grande no que diz respeito à polarização. Cada vez mais a gente vai ver as informações distópicas. De um lado, uma afirmação. Do outro, a afirmação sobre o mesmo fato de uma maneira totalmente diferente. E é por isso que eu quero falar com a nossa audiência, para que vocês sempre tentem ter o discernimento de acompanhar os dois lados da história, a pluralidade, como a gente traz aqui no Atualidade Espampa diariamente, e que faz com que o jornalismo fique em evidência, e não apenas teorias conspiratórias. Por exemplo, a teoria da Terra plana foi difundida pelo mundo através desse mesmo processo do YouTube. Sim. A teoria que é contra as vacinas, por exemplo, também foi difundida através deste processo, porque as pessoas cada vez mais entram na sua bolha. E dentro daquela bolha, ela vai indo mais para um lado. E vai indo cada vez mais para a direita ou para a esquerda. Sim, não importa. Enfim, não importa. Cada um tem o seu Mas direito. Fica sem ver o outro lado, fica sem ver a oposição as suas ideias, e isso é muito perigoso. E já aproveito para indicar uma entrevista bastante interessante sobre esse tema, do Barack Obama para o David Letterman. É uma entrevista que está disponível no Netflix, onde o Obama explica esse processo, mas não com o YouTube, e sim com o Twitter. Que quanto mais tu segue pessoas apenas do teu espectro político e pessoas que falam apenas o que tu gosta de ouvir,
te traz problemas depois no momento da democracia. Sabe, Felipe, da tua notícia, o que me chama a atenção é de que houve uma procura muito grande diante do que tu estás falando, e realmente é, esses algoritmos, eles mostram aquilo que as pessoas estão procurando, né? Então, teve uma procura muito grande nos últimos tempos, exatamente sobre a direita. Sim. Foi tanto tempo a esquerda no poder, e a decepção de muitos da esquerda no poder, que a direita começou a crescer, que as pessoas começaram a pesquisar sobre a direita, e aí vem sim todo esse processo de que o sistema vai te mostrando aquilo que tu queres. E tu vai indo cada vez mais para aquele lado, só tendo aquele tipo de visão. E eu acho que esse é o grande problema do YouTube, de tu ficar refém a apenas um tipo de ideia, quando a pluralidade do debate me parece ser o melhor caminho nesse sentido. E assim são as redes sociais, porque não é só o YouTube. Da mesma forma, trabalha-se o Facebook, por exemplo. O Facebook vai te mostrar exatamente aquilo que geralmente tu curte, aquilo que tu compartilha. Então, quanto mais tu curtes determinada coisa, mais vai aparecer na tua linha do tempo aquelas coisas que tu pesquisa e tudo mais. E nós temos mostra um crescimento muito grande da direita, e da direita no mundo, não só. Sim, é um fenômeno global. E, na verdade, a reflexão que o Felipe nos traz é que nós devemos refletir. Se nós não fazemos o nosso próprio logo... Exato. O algoritmo. Como é o teu algoritmo? Porque, na verdade, quando tu começa a tirar pessoas que discordam de ti, e tu cria um universo para ti de que só tu está certo. No estudo da comunicação, a gente usa o termo bolha. Tu acaba ficando dentro da tua única e exclusiva bolha. E aí, claro, vale o alerta, porque as pessoas podem imaginar que eu estou falando porque foi um fato que acabou beneficiando a extrema-direita. Não, porque esse é um fato que agora com certeza vai ser utilizado pela esquerda como forma de influenciar nas próximas eleições, nas futuras eleições. A gente já vê alguns youtubers de entretenimento trocando para esse debate mais político. Eu posso citar aqui o Felipe Neto, que provavelmente vai ter influência nas eleições futuras, porque ele traz um público que é um público adolescente, que daqui a pouco vai estar votando. Então, a gente vai ver para os dois lados essa divisão muito clara no que diz respeito à produção de conteúdo com um viés única e exclusivamente ideológico e que não vai gerar o debate, não vai gerar o tensionamento, que é o que a gente procura aqui, por exemplo, na Atualidade Pampa. Eu acho esse Felipe Neto desaforado. Ele é irmão do outro neto lá, que é... Ele é o principal, né? O outro... Exatamente. É uma dupla, mas eu não gosto. Não gosto dos vídeos, particularmente não gosto. Não gosto da forma com que é feita a crítica. E exatamente por atingir um público adolescente, acho que não faz da melhor maneira possível. É muita irresponsabilidade. E foi o público desse Nando Moura, que foi o principal agente no que diz respeito à direita. Então, é muito importante de fazer esse alerta, porque são ainda pessoas, crianças, adolescentes que estão na idade de formação do seu conceito, né? E se eles tiverem só um lado... E nenhuma forma defendendo esse tipo de plataforma, porque as pessoas acham que por elas não pagarem as redes sociais, como não pagam o Twitter, não pagam o seu Facebook, como eles ganham dinheiro, sendo que eles são as maiores empresas da atualidade, porque de fato eles comercializam esse conhecimento de algoritmos. Quando vocês falam, a gente já falou, quando você faz aquelas brincadeiras, você dá autorização para que a plataforma faça literalmente um estudo sobre a sua personalidade, desse estudo da sua personalidade, ele vai indicar o que você mais gostaria de assistir, porque é assim que ele comercializa. Para esses youtubers, eles pagam o valor de 4, 5, 10 reais e você simplesmente começa a receber todo dia um vídeo deles. O algoritmo do Facebook, do Twitter, ele não faz o discernimento do que é certo, do que é errado, do que é direito, do que é esquerda. Ele faz o discernimento o que ele pode vender para você, o que você vai ficar mais tempo dentro da plataforma, porque esse é o interesse. Eles querem chegar nas empresas e dizer que você fica 5, 6, 7 horas dentro de uma plataforma fazendo o seu scroll. E a gente fala aqui que essas empresas pagam muito caro e às vezes a gente coloca assim, hoje as eleições elas são definidas globalmente pelas redes sociais. Nós já falamos dele no Twitter, justamente com Barack Obama, nós já falamos do Facebook quando falamos de Donald Trump, nós falamos de
WhatsApp, como falamos de Bolsonaro, e agora sim o YouTube pode ser a ferramenta das próximas eleições, porque cada pleito eleitoral, as plataformas criam novas regras que especificam e deixam mais difícil esse conteúdo chegar até você, mas até se criar, até virem as reclamações dos usuários que não querem ver aquilo, fica a terra sem lei. Não, e só para complementar, é o Lucas Neto e o Felipe Neto, e quem surgiu primeiro foi o Lucas Neto, irmão do Felipe. É, exatamente. Eu sempre achei que o Felipe tinha sido... Não, o Felipe nasceu primeiro porque ele tratava de assuntos, assim, de game, de atualidade, de e depois o outro para o público infantil. É, mas quem fez sucesso, de verdade, foi o Lucas Neto. Para o público infantil. Para o público infantil, e o Felipe Neto pegou muito do público infantil, e por isso a minha preocupação, porque era o irmão do Lucas Neto. Sim. Então, e a linguagem é mais apropriada para o público infantil. E, de fato, o Felipe Neto, inicialmente, eu seguia um pouco do canal dele, porque ele falava, assim, de assuntos realmente relevantes, assim, principalmente dentro das discussões, e ele tinha uma posição de direita. Agora ele vem alterando justamente essa situação porque não concorda mais com as ideias e ele já disse, já fez até um vídeo sobre o assunto dizendo que antes apoiava as visões e agora mudou justamente pelo contato com o público mais diversificado e entendeu que o público e até buscando mais sobre o que o público falava mudar o seu posicionamento. Bom, falando em público, falando em, naqueles que nos acompanham... Eu queria dar uma opinião sobre isso. Por favor, fica à vontade, tu estava de cabeça baixa, achei que não ia falar. Não, é que eu queria saber se as pessoas... O que que a gente fala com essa voz dentro da Maíra? Essa voz que dá uma extrema... Aquela voz poderosa que o senhor tem. Eu estou falando com sensibilidade. Eu falo alto, eu falo grosso, a dona Magda me xinga. Querendo vender alguma coisa. Eu lhe perdoo e tal. Então, depois eu não sei porque que as pessoas me odeiam. Tu também tá de sacanagem. Eu vou começar de sacanear. Mais ainda, tu vai ver. Gente, olha só. Eu acho que a internet é importante, mas ela tem uma influência muito grande sobre os jovens, sobre as crianças. As pessoas adultas, elas têm uma limitação. Esse algoritmo realmente existe, como a Ana falou, é para vender produtos. É um algoritmo que tem no Facebook. Você já notaram que sempre que você pesquisa algum tipo de produto, depois quando você entra no Facebook, abre uma porção de anúncios daquele produto, esse algoritmo busca. Mas eu acho que o alcance dele político ainda é bastante limitado. Primeiro porque você procura quem você quer ouvir, você abre quem você quer ouvir, não é algo automático que estoura na sua cara como um anúncio comercial, por exemplo. Então ele tem uma variação significativa. Segundo, se isso funcionasse, duas das maiores redes de comunicação do país, que estão chutando o balde desde o dia 1º de janeiro, já teriam mexido com a opinião pública. E o que a gente vê é exatamente o contrário. Quanto mais o Grupo Globo e o Grupo Folha batem no Bolsonaro, mais ele incha, mais ele ganha adeptos, exatamente na internet. Então, assim, eu acho que essa coisa do algoritmo que tem uma visão comercial e que pode no futuro, quem sabe, até interferir na política, mas eu acho que hoje não é tão forte. Ouvir a esquerda e a direita é uma questão de ideologia. Quem gosta dos pensadores de esquerda vai ouvir os pensadores, jornalistas, as opiniões de esquerda. Quem gosta da direita vai ouvir os pensadores de esquerda. Porque a verdade é a seguinte, gente, vamos ser realistas, o Brasil está em guerra. Está em guerra, nós estamos numa guerra ideológica. Existem dois lados no país. O centro é só o centrão mesmo que está lá fazendo negócio em Brasília. O país está em guerra, nós temos uma guerra ideológica, estamos travando uma guerra ideológica seríssima, que envolve grandes redes de comunicação, envolve políticos influentes, envolve regiões inteiras do país. Então, a gente negar isso é não olhar para frente, não olhar a realidade. A guerra ideológica do Brasil está instalada. Ou você está de um lado, ou você está do outro. Essa é uma realidade que não tem como fugir. Então, assim, esse algoritmo pode ter alguma utilidade política no futuro? Acho que pode, mas hoje acho que não decide eleição ainda. Mas acho que... Não é o que diz a matéria do New York Times, só para deixar claro. Ela mostra por dados e estudos científicos no exterior, inclusive que é um processo global, não é um processo só visto aqui no Brasil. Entre a opinião do New York Times e a minha, eu fico com a minha. Ok. Não, eu acho que só dentro dessa realidade, a gente, para quem acompanhou e quem gosta de comunicação nesse aspecto, recentemente uma pesquisa mostra que 80% das pessoas, e principalmente dos brasileiros, dos sul-americanos, acredita que a rede social é a principal fonte de informação.
Então, a gente, por mais que a gente tenha essa opção, talvez porque não seja o nosso universo, mas hoje as pessoas cada vez mais passam tempo nas redes sociais e a gente vê que as fake news, que eu falei, recentemente nós falamos disso, de 2 anos para cá, sim, e de fato porque as pessoas, 80% delas, acreditam que a rede social é o principal ponto de informação justamente porque os veículos tradicionais ao redor do mundo se tornaram, vamos dizer assim, questionáveis. A presença do presidente da República no dia de ontem no Rio Grande do Sul foi assunto aqui do nosso programa. E, inclusive, por onde eles passaram, o que, que eles visitaram, enfim. E sempre na nossa audiência está a assessoria de comunicação social do Comando Militar do Sul. E hoje, inclusive, a assessoria tem à sua frente o Coronel Maia Filho. E o Coronel Maia Filho viu que nós ficamos com algumas dúvidas, alguns desencontros de informações ontem, então ele fez um contato e nos muniu de algumas informações que a gente quer passar para vocês, né? Porque ontem acho que ficou um pouco confuso, eu falei, aquela coisa da gente falar todo mundo junto, às vezes a gente não consegue passar direito a informação. Pois ele só lembra que o presidente da República, que é o chefe de todos eles, né? Esteve aqui no Rio Grande do Sul, primeiramente, no que ele definiu como um ato político, né? Fez a passagem por Pelotas, daquele trecho, tudo que nós falamos aqui, e depois, na sequência, aí sim, o helicóptero passou sobre o trecho em que o Exército está trabalhando e passou ali para verificar o trabalho dos militares naquele local. E aquele local realmente tem um grupamento ali de pessoas e como a visita de um presidente da República, que é o chefe maior, todos estão ali postados, vendo a passagem, enfim. E nesse local essa atividade do presidente da República foi eminentemente voltada para verificar os trabalhos em que os militares estão realizando, né? Como comandante, que eu disse, né, junto aos seus subordinados, faz parte da rotina esta visita, ou esta passagem. Do trecho onde o Exército estava, que é Barra do Ribeiro, o presidente da República se deslocou para Porto Alegre, onde regressou a Brasília, enfim. E ele aproveita para nos esclarecer que este ato não tem nada a ver com política. O ato político foi lá em Pelotas, né, na inauguração daquele trecho. E o outro foi para que ele pudesse ver o espaço onde o Exército está trabalhando, onde o Exército está construindo. Aliás, a obra está prevista para durar 38 meses, o que vai chegar nos meados de fevereiro de 2022. Mas o Comandante Militar do Sul anunciou também, afirmou também numa entrevista durante a visita do presidente, que as obras, que esse prazo poderá ser até menor. Lembrando que o trecho que nós estamos citando, e que citamos ontem no programa, e que até ficou um pouco confuso, né? Eu estou procurando aqui. O trecho visitado integra um total de 50,8 quilômetros entre Guaíba e Taps. Está sendo duplicado pelo Exército Brasileiro. O 1º Batalhão Ferroviário sediado em Lages é a unidade militar que executa o trabalho. Atualmente, a obra conta com 200 militares, emprega 58 viaturas, 60 equipamentos. Aí ele define bem delimitou o perímetro, mas diz também que essa duplicação da BR-116 é a maior obra de sistema de engenharia do Exército na atualidade e está orçada em cerca de 207 milhões de reais. E que um dos benefícios desta obra é a melhora no acesso ao porto de Rio Grande, no Rio Grande do Sul, desafogando o tráfego intenso na rodovia, principalmente em épocas de escoamento da produção agrícola. Aí ele falou sobre o período, né? Até fez questão de nos dar algumas informações para que nós possamos também estar bem informados. Então, houve uma visita de inspeção nestas obras de duplicação da BR-116 em Barra do Ribeiro. E o trecho visitado integra todos esses detalhes que eu falei. Então, eu agradeço à assessoria de comunicação social do Comando Militar do Sul, que nos deu mais outras informações para nós passarmos para os nossos telespectadores. Mas, eu queria só falar uma coisa sobre esse assunto, por uma questão de justiça. Eu fiz confusão ontem sobre o trecho entregue e o trecho que estava em obras. Uhum.
E eu afirmei, com base na entrevista do general, do comandante, de que seria entregue antes, estava sendo entregue antes. Então, assim, fui eu que fiz a confusão, viu, general? Não houve nenhum tipo de desrespeito aqui ao Exército Brasileiro, muito pelo contrário. Na verdade, partiu de mim a afirmação de que o trecho do sul do estado tinha sido feito pelo Exército e não foi feito pelo Exército, ao que foi contestado pelo Felipe, e eu iniciei um debate com ele nesses termos, mas na verdade eu que estava errado, passei a informação errada com base na entrevista que foi dada à tarde e que eu ouvi, tá? Então não houve nenhuma confusão, muito menos qualquer tipo de ofensa ao Exército Brasileiro, muito pelo contrário, nós somos gratos por vocês existirem. Mário Barcelos, o Chicão Tofani, repetidamente, tem dito duas palavras dentro do conhecimento do arcabouço intelectual do Chicão, que é muito grande: Eros e Thanatos. Eros. 181 QI. E outra coisa, um QI multimídia. QI é quem indica? De multimídia. Desde futebol, arenga, sexo, sacanagem, arenga, política. Arenga? O que é arenga? Tô, sou jornalista múltiplo. Muito obrigado, mano. Eros e Thanatos. Bom, vamos deixar o Mário falar. Eros que significa a união, a reunião, o agregar. E o Thanatos que significa a dissolução, ou seja, a morte. E eu vou dizer por que eu me lembrei desses termos usados pelo meu querido Chicão Tofani. Porque hoje eu recebi a visita do senhor Dario Gomes. Dario Gomes. Que está de aniversário. Que está de aniversário. Diz que a gente sempre recebe um presente no aniversário. E hoje, no aniversário dele, ele veio me dar esse presente maravilhoso no manuscrito ao registro eletrônico. Ele diz que, como está com 86 anos cumpridos hoje, ele está doente, perdeu a esposa em dezembro do ano passado, ele acha que está partindo. E é por isso que eu me referi... Ele conversou conosco na chegada aqui. Eu fiquei muito chocada. Eu me referi à morte, e falei do grego Thanatos, justamente por isso. Porque eu vi, ele está com problemas de visão, já está com problemas de audição, ele teve um tombo, ele caiu, né? Ele acha que foi empurrado de uma escada e teria batido com a cabeça no chão. Então os médicos dizem que ele não tem mais, não tem como voltar, mesmo que ele coloque o aparelho. Mas uma figura fantástica, um trabalhador, um operário do direito, ele disse que não é advogado, mas pelo que ele disse e pelo seu conhecimento jurídico, me pareceu que ele, o seu Dario, é uma figura que conhece bastante direito, porque ele se expressou com termos do direito. Então, quero agradecer a visita desse senhor de 86 anos. Ele me deu esse livro, que é muito conhecido, da Dona Magda. E, coincidentemente, quem patrocinou esse livro esteve ontem aqui. Por favor, Dona Magda. A Dona Paiva esteve aqui ontem e comentou sobre essa publicação dos 150 anos do registro de imóveis da primeira zona de Porto Alegre. E, coincidentemente, foi esse livro que ele comentou, que conta toda a história com riqueza de detalhes dos registros de imóveis. Eu quero agradecer o amor, o afeto de uma figura de 86 anos e dizer para ele que ele tem amigos aqui nessa bancada. E a hora que ele quiser vir aí, não tiver nada, diz que não tem nada para fazer. Quer vir aqui conversar. Ele vem gostaria, tomar um cafezinho, ele tomou um cafezinho. Ele gostaria hoje de entrar no estúdio, querido, mas nós não temos. É hoje o aniversário dele? É hoje. Então, parabéns para você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. E queria dar meus parabéns ao Chicão Tofani pelo seu conhecimento, pela sua cultura. Mas, vocês dois estão trocando figurinha, né? É a valorização. Tabelinha agora. Não. É a valorização. Como você pode ser um playboy, um objeto de desejo das mulheres e ser um intelectual ao mesmo tempo? Porque hoje a minha versão, 2019, é escritor. Ou seja, é um homem multimídia. Multimídia total. Eu fui dançarino de stripper ainda. De calçãozinho com dinheirinho com na cueca. Com calção. Mas não pegava naquele pau de sebo. Não, o pau de sebo eu vi todo mundo. Parou? Parou. E o Tony, e o Tom lá do Big Brother. Isso nunca acaba bem. Vamos parar. Isso nunca acaba bem. Vai dar direito de resposta para alguém, eu não quero saber disso. Roberto. Seguindo os elogios ao Chicão, estive na Justiça Federal hoje. Pensei que ia ser aclamado, dona Magda. Não, era para a senhora e para o Chicão. Fiquei no meio. Seu Maurício Auler, seu Antônio Legendre e o seu Marino Pesati se perderam em elogios. E pediram para tu explicar, Chicão. Eu tentei explicar, eles não aceitaram. Como foi a tua transformação de colorado para grevista? A sociedade não consegue entender. Não vou citar o nome. Dois fatores aconteceram.
Internacional fez um baile de 100 anos. Proibido o Chicão de entrar. E o presidente da época não me convidou. E eu era uma figura proeminente no Virando a Mesa, que era um programa tipo o Atualidades Pump de futebol, meio-dia, junto com outros colegas. Depois, um ex-presidente Internacional, que eu não vou citar o nome, barrigudinho, que não faz o que estava em cima da minha mulher. Ah, não! Que baixaria! Ele só anda com nota 4, agora em cima de mim. Aí eu fui contratado pela OS naquela época, depois, para gravar o meu programa na madrugada lá nos camarotes do Grêmio. Fiquei muito amigo do Bolzan e o Bob, se já era meu amigo de infância. Bah, vem pra cá, um não me deixa entrar, dá em cima da gata. O outro me paga ainda pra gravar e me dá um camarote. Eu sou gremista. Ou seja, tu é vendido. Eu sou que nem mulher. Mulher é vendido. Mas vai apresentar. Justiça Federal, não, mulher é assim, dona Magda. Com todo o respeito, não, chega um cara e diz assim: vamos veranear em Cidreira, vamos ter uma casa lá na Medianeira. O quê? Eu quero apartamento de cobertura no Moinhos de Vento e veranear em Jurerê. Sou que nem mulher. Ponto final. Tu encerrasse? Então eu quero te dizer que essa coisa do apartamento em Arroio do Sal ou em Punta del Este. Depende de quem faz a proposta, Chicão, porque se o cara é o cara, a gente vai... É claro, se o cara é o Brad Pitt, tudo bem. Agora, se é um nada a ver, a gente nem empurra. Se ele é boa pinta, que nem o Ruxo. O não tá rendendo. Se é o Ruxo, boa pinta. E outra coisa, marocas de plantão. O Ruxo, além de ser boa pinta, o Ruxo anda de Mercedes-Benz agora. Ah, bom, agora mudou tudo. O Ruxo é o cara. Ele chega na casa de uma mulher, né, sabe qual é o teu carro? Eu tenho uma caminhonete, Toyota, não sei o quê, Honda, babá, não. Eu tenho uma Mersa. Terminou, a mulher desceu. Uma Mersa? Essa é a lei da noite. Já que nós estamos nos agrandando aqui nos milionaires, vamos falar com quem fala de dinheiro, com a Roberta. Pois é, Magda. E, infelizmente, hoje a gente vai falar de algo que é muito triste. A extrema pobreza no nosso país. Atualmente, 13 milhões de brasileiros, assim como nós, como todos nós, como senhores ali, estão vivendo com menos de R$ 90 por mês. Quem está na linha de pobreza vive com R$ 178 por mês. Mais de 83 mil pessoas em um ano passaram para essa situação, para essa linha da extrema pobreza. São pessoas que procuram alimentos no lixo, pessoas que têm como sonho saber escrever o próprio nome, ler um livro que encontra na rua. São pessoas que sofrem muitas violências, que vivem, às vezes, do lado de mansões, em abrigos feitos com papelão. São pessoas que sofrem, que não têm infância, que não têm adolescência. São brasileiros como nós, como todos nós. As pessoas, muitas dessas famílias, inclusive atualmente, estão com renda zero. Por quê? Porque estão dentro daquela faixa dos 13 milhões de desempregados que já passaram dos 6 meses do seguro-desemprego, não tem mais o suporte do seguro-desemprego, não tem uma Bolsa Família e todos de uma família não têm como conseguir uma renda. Isso é muito triste. Para os senhores terem uma ideia, já perderam, inclusive, nos últimos 7 anos, porque existe esses dados, a gente conseguiu através do Cadastro Único, que é uma pesquisa realizada pelo governo federal para identificar as famílias de baixa renda. Esse cadastro iniciou em 2012. Desde lá, para os senhores terem uma ideia, mais de 800 mil pessoas passaram a viver na extrema pobreza nos últimos 7 anos. O que, que chama a atenção? O Estado que teve mais gente indo para essa faixa etária, para essa faixa, perdão, de renda da extrema pobreza, é justamente o Estado mais rico do nosso país, São Paulo. Numa média de 40% o número de aumento de pessoas vivendo na extrema pobreza contra os 4% que é a média nacional. Hoje, nesse estado, mais de um terço também está concentrado no Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro, assim como São Paulo, é um estado que, além de se diferenciar dos outros estados, que pouquinho, mas está aumentando um pouco a possibilidade de emprego, no estado do Rio de Janeiro, mais de 7 mil vagas de emprego foram perdidas nesse último ano. E aumentou drasticamente o número de pessoas que estão nessa extrema pobreza. Então, os números são mais de 800 mil pessoas hoje
vivendo nessa situação no nosso país. É muito triste, é muito grave e a gente sabe que precisamos de várias medidas para atender essas pessoas, entre as quais a nossa solidariedade, porque são pessoas que precisam do mínimo para sobreviver. Que o Felipe quer falar também. Acho que a solidariedade tem que ser o Bolsa Família para essas pessoas, né? Essa gente é que precisa do Bolsa Família, não a cabo eleitoral de vereador, é verdade, não a namorada de prefeito, funcionário público que tá nas listas do Bolsa Família. Tem que passar um pente fino e essas pessoas têm que ser identificadas. Essas sim que têm que ter ajuda do Estado. Felipe, o que eu tinha a dizer? Não, e a gente tem que tentar combater a desigualdade, né? Eu estava buscando dados do IBGE, da última pesquisa do IBGE, e ela aponta que os 10% mais ricos da população têm 43% da renda de todo o Brasil. Ou seja, de 10, uma pessoa tem quase metade da renda de Muito todo o Brasil. Bem. Obra do Partido dos Trabalhadores. Muito bem. Mas nós sabemos o quanto é difícil decidir onde cuidar do seu sorriso. Por este motivo, a clínica odontológica Dr. Elísio Marques da Silva investe em equipamentos de última geração e profissionais altamente especializados, todos treinados pelo Dr. Elísio Marques da Silva. Tudo isso para que você tenha o melhor da odontologia gaúcha. E aí eu pergunto, o que você está esperando? Ligue para 3204-3204, marque a sua consulta e volte a sorrir para a vida. E como sempre, eu trago um forte abraço do Dr. Sorriso. Olha só, lindos, hein? Lindo, que bonito. Né? Telefone 51, prefixo 3204-3204. Você marca a consulta e vai voltar a sorrir. A gente sabe que quando a gente não tem um sorriso bonito, pode dar até depressão na pessoa. Não é, Mário Barcelos? Mas, com certeza. Muito bem. Deixa eu dizer para vocês que nós falávamos agora sobre o comando da militar do Sul e o Coronel Maia Filho está convidando a todos da bancada a conhecer o trabalho de qualidade em que o Exército está conduzindo neste trecho da obra, tá? Um trabalho em que proporcionará maior segurança nesta importante estrada para o Sul do Brasil. Obrigado pelo convite. Vamos tentar agendar um horário comum que seja bom para pelo menos a maioria de nós e a gente vai, sem dúvida alguma... E a gente agradece o envolvimento dos militares nesse processo e já se colocaram à disposição também na entrevista ontem para continuar outras obras que não foram acabadas. O Exército, ele conta com a possibilidade de deslocar, ele deslocou muita gente de Santa Catarina para o Rio Grande do Sul, Marne, assim, trabalham juntos, conseguem engenheiros e tudo, qualificadíssimos, e conseguem, como ele mesmo disse, trabalhar 24 horas por dia. Então, quer dizer, é um trabalho que rende. Então, a gente agradece e depois de concluída, quem sabe dá uma passadinha na BR-101. Agora eu abracei a BR-101. Ela tá. Até o final. E aí vou contar para vocês. Sem interesse nenhum, hein? Eu vou advogar em benefício da colega, tá? Porque ela só fala bem, ela só reivindica. Ela tem uma frustração, senhoras e senhores. Qual é? Quando fizeram o presídio dela, o presídio não estava bem, aquele de Canoas, faltava as obras de estruturação. Esgoto. Então vamos dar esse. Vou fazer com que a Carla volte a sorrir com a BR-101. Muito bom. E pra Praia do Barco, ninguém vai soltar nada, né? É a minha última esperança. Minha última esperança. A Irene, a neta parenta da dona Neni, ela foi de Canoas até lá em casa pra comprar um livro. Isso aí, falou com o Marne antes. Isso, 11 horas da tarde. Foi lá em casa, eu convidei ela pra entrar. Tu vendeu? Vendi pra ela. Mas que barra. Mas não é. Mas que autofone, eu sei, mas a pessoa nos enche de presentes. Não devia me contar isso. Não, ela disse pra mim dizer que foi... Tá, que ela foi lá e que tu deu o livro. Diz isso, não disse que tu vendeu pra ela. Eu fiz uma assinatura em house pra ela e também... House é house, Lipton? Em house, dentro de casa. House. House. House ou é house? É house de limão, house da cereja. E depois fiz um selfie com o rapaz do Uber que não ia comprar dela, teve que conhecer. Ah, então. Agora melhorou. Os meus editores, Jorge Alemão e Adriano, estão me assistindo, dizendo que eu estou fazendo hoje um estilo Bruce Willis, no início da carreira dele, quando ele brigava com o Matt Dillon. Duro de matar. Ah, duro de matar. Tenho duro de aguentar também. Tá duro de ouvir. Pra quem é? Duro de aguentar. Eu queria dar uma informação do Chicão Day aqui no programa Chicão Day. Chicão Day. Uma informação...
O Felipe deu uma informação interessante. Eu anotei o nome da menina que assinou a matéria no New York Times, se chama Amanda Taub. Ele foi dar uma olhadinha pra ver quem é essa moça. Como é o nome dela? Amanda Taub. Taub. Essa moça, ela é uma brasileira que mora em Nova York e ela estuda direitos humanos, é estudante de direitos humanos e escreve artigos para o New York Times. Pelo perfil dela aqui, do Twitter e do Facebook, é comunista de iPhone. Comunista de iPhone? É. Ela que assinou a matéria. Sobre essa questão, fale. Várias manifestações aqui no WhatsApp, 999-777-001. Eu não acho que os eleitores foram tão influenciados, assim como eu. Muitos deram uma chance ao PT e à esquerda, e deu no que deu. Portanto, agora tivemos essa mudança, diz o César Leandro de Campo Bom. Mais ou menos dessa forma, pensa o Marino de Viamão, como disseste bem, devido à decepção causada pela esquerda no país, com roubalheiras, corrupção e políticos desacreditados, não podemos, segundo ele, falar em pluralidade. Da mesma forma, o André Pereira, o Renato Nunes e a Eda de Canoas, que diz que é fã da gente e tudo mais, ela faz uma pergunta para o Felipe. Boa noite, bancada. Achei muito interessante o assunto que o Felipe trouxe sobre o algoritmo. Gostaria de saber se ele, conhecedor dessa matéria, procura sobre pluralidade política ou segue na sua bolha? Tento buscar, né? Tanto que estamos aqui na Atualidade Espanta com 9 visões totalmente diferentes para debater. Ou seja, debater, tu trouxe tentar... a tua bolha para as nossas bolhas para ver o que vai dar. Para ver se estoura essa bolha e aí vai ser um horror isso. É para fazer uma interseção de bolhas. De bolhas, exato. Mas diariamente eu costumo acompanhar bastante informações de veículos internacionais. Agora o Ruxo não é mais da esquerda, é da direita, é de Mercedes Preta. Mercedes Preta, isso aí é coisa de cara de altíssimo padrão, advogado de alto nível. Pois não, dá um minutinho, Marli. Deixa, porque o Vitorino tem uma informação que eu acho muito legal para os nossos telespectadores. Mas é exatamente sobre carro. Na minha opinião, a melhor relação benefício que nós temos hoje no Brasil. Atenção aí, a Kia Motors está com bônus para você sair de carro novo. O Kia Cerato com bônus de R$8.000. É isso mesmo, são R$8.000 de bônus. Passa lá na Kia Motors para conhecer esse carrão, que é fantástico. O Kia Cerato tem tudo, câmbio automático com sequencial, sabe, você quer aquele controle de troca de marchas na direção? Pois é, o Kia Cerato tem à sua disposição, ele vem com o pedal shift, aquelas borboletas atrás do volante, pedal shift, a mudança de marcha, aquela borboletinha que teve origem nos carros de Fórmula 1. Um porta-malas espaçoso com 421 litros, rodas de liga leve, freios ABS, sensores de estacionamento, comando de áudio no volante, Bluetooth, ar-condicionado, digital. Olha, mas o melhor vem agora, que é o preço. De R$80.990 por R$72.990 à vista. É bônus para quem tem mania de Kia, mania de carro novo. Kia Cerato é na Kia Sam Motors. Corre já para lá e garanta o seu na Kia Sam Motors, na Ipiranga, 80-8113 e na Ceará, 370. Vai lá e diz, olha, eu assisti no Atualidades Pampa, a galera lá me recomendou, eu quero conhecer e quero ter o meu Cerato 0 km. Você não vai se arrepender. Eu quero só fazer um caco nisso aí. O Vitorino tem um Kia Cerato e eu... Sou do movimento do Sem Carro, faz um mês já, né? Eu faço parte, sou líder do movimento do Sem Carro. Eu tô contigo, viu? Então eu pego carona sempre, é fantástico, silencioso, fantástico, maravilhoso. Marne. O grande Abraham Lincoln, todo mundo sabe que eu sou fã do Abraham Lincoln, pelos seus ditos, por todas as coisas que ele escreveu, inclusive um homem que nunca sentou num banco escolar. Um dos debates mais famosos da história, anterior à eleição dele à presidência dos Estados Unidos, o país estava com um problema sério a respeito da escravidão, né? que foi o mote principal da eleição do presidente Abraham Lincoln. Então, num debate com um senador chamado Stephen Douglas, ele no auge da discussão, naquela época não tinha microfone, não tinha megafone, não tinha nada, era tudo no grito, no peito, né? E ele falava muito pausadamente. Parecia que ele não ia terminar a frase, mas ele terminava a frase, como sempre, com brilhantismo. Ele era excepcionalmente e extraordinariamente brilhante.
Então, nesse discurso, Stephen Douglas fez uma série de acusações a ele, ao partido que ele pertencia, porque ele se elegeu como republicano, Partido Republicano. Foi o primeiro presidente a ser eleito pelo Partido Republicano. Ele era do Whig. O Whig, que era um outro partido que foi absorvido pelos republicanos. Quando ele fala, no seu discurso, em uma casa dividida, exatamente como está o Brasil no dia de hoje, o Vitorino, com muita precisão, citou. O Brasil está dividido. O Brasil é uma casa dividida. Infelizmente, essa é a verdade. E as pessoas, tudo que você disser a favor do Bolsonaro, você não vale nada. Tudo que você disser a favor de uma esquerda, você também não vale nada. Isso não é possível. Todos nós podemos ter opiniões divergentes, mas essas opiniões estarem certas. Na língua portuguesa, chama-se antinomínia, que significa dois pensamentos diferentes, mas críveis. São pensamentos críveis, as pessoas pensam diferente, mas são pensamentos críveis. Então, a língua portuguesa é bem clara nisso aí. Esta casa dividida, como disse o presidente Lima. Infelizmente, eu tenho que falar isso. Eu estou com muito medo de coisas que poderão advir até o final do ano, nosso país. Até o Felipe ouviu uma conversa minha e ele concordou comigo com o que eu disse. Alguma coisa está no ar e não é a TV. Tem linguiça nesse pirão, embaixo do pirão. É. Nós vamos descobrir, não vai demorar muito. Denise Goulart de Munhoz diz o seguinte: Bolsonaro, autêntico e espontâneo. Boa noite, amigos da bancada. Querem amordaçar o presidente Bolsonaro? Porém, as características que o levaram ao cargo máximo da República Brasileira são justamente a sua autenticidade e espontaneidade. Saudações, Denise. Eugênio Carlos diz assim: nada como um dia após o outro, mais PCC. Vice dos Direitos Humanos admite que recebe mesada do PCC. Vejam só, direitos humanos, diz ele. José Carlos Barbosa me xinga. E o senhor me xinga sem ter razão, porque eu não sou a responsável pelo que o senhor está achando. Agora só vê o riso sardônico do senhor Vitor. Ao seu José Pinto, diz o seguinte: não sei o que é, mas é assim. Valorizam e dão força aos políticos, já que eles são de verdade o problema brasileiro. A dona Lidice e o seu Fernando Dering mandam boas-vindas à Aninha e também gostam que esse menino Felipe ficou. O seu Lindolfo, Lázaro Schmidt de Lindolfo Collor, diz assim: oi, boa noite. Aviso o senhor Ruschel que o Senado e a senhora Simone Tebet trabalham para o povo e não para o presidente. Já passou da hora de usarem as conversas do nosso presidente para castigar o povo que os elegeu. Deixem ele falar e trabalhem para o povo. Lázaro Schmidt de Lindolfo Collor. Eu fico triste porque eu acho que não me fiz entender pela manifestação dele. O que eu disse é que ela pede, e numa ideia que eu concordo, é que precisamos criar um ambiente favorável e não começar de atrito. E, como eu duvido muito, e aí a opinião é pessoal, muito da seriedade, tanto do nosso Congresso quanto do nosso Senado, é bom que não traga brigas e ofensas com a presidência, porque pode mudar um voto e aí prejudicar o Brasil como um todo. O objetivo do comentário foi nesse sentido. O seu Francisco Valentim pergunta assim, ó: qual a opinião do Ruschel e do novo participante do programa, Felipe Conrad, é o nome dele, sobre o silêncio obsequioso da ex-deputada Manuela Dávila sobre o caso do Intercept? Francisco Valentim, começa tu que a câmera está em ti. Porque eu trouxe a notícia que ela estava no exterior, tinha anunciado que estava no exterior, não fugido, estava lá, está lá fazendo está estudando lá. E que aí disponibilizou o telefone dela e que vai depor. Eu não vejo qual a novidade. Se teve um fato novo, não chegou a mim. Talvez o Felipe possa ter alguma informação. Ainda não tem, a gente fica aguardando que ela retorne ao Brasil, né? Realmente, enquanto ela segue fora do país, abre margem para especulações. Então, que a Manuela, que é uma política importante no cenário nacional, retorne ao Brasil e dê o seu celular para a perícia, e assim a gente pode ter a investigação no que diz respeito a esse caso. Com relação a isso, Magda, o meu assunto, eu consigo fazer um link, porque algumas conversas, algumas mensagens, o Intercept, né, diz que teve Deltan Dallagnol com o juiz Sérgio Moro, que também falou e conspirou contra membros do STF e tudo mais.
E a minha manchete foi na linha de fogo Deltan Dallagnol e a Lava Jato, porque nós já tratamos algumas vezes aqui na bancada e algumas vezes foi dito quem é que é contra a Lava Jato, ninguém é contra a Lava Jato. E, infelizmente, o que a gente percebe hoje é que muitas pessoas são, sim, contra a Lava Jato. Virou? São, sim, contra a Lava Jato. E muito do que foi divulgado pelo Intercept, e que a gente não sabe se realmente é verdadeiro ou não, porque não forneceram o local certo das manifestações e tudo mais, a gente já tratou bastante sobre esse assunto aqui, tem a ver com essa notícia. Pois o Conselho Nacional do Ministério Público hoje avaliou de forma em bloco, que eles chamam, um embargo feito por Deltan Dallagnol, que está sofrendo um processo administrativo dentro, né, do Ministério Público por uma entrevista que deu numa rádio dizendo que em 2018, agosto de 2018, que os ministros do STF, Ricardo Lewandowski, Gilmar Mendes e Dias Toffoli, com as suas decisões, acabavam sendo lenientes com a corrupção. Pois Dias Toffoli entrou com uma representação, uma reclamação contra Deltan Dallagnol, e uma turma tem entrado com essa reclamação contra Deltan Dallagnol, dizendo que ele excedeu as suas atribuições. E nessa turma nós temos realmente Dias Toffoli, o Gilmar Mendes, que faz críticas, né, todos os dias a respeito da Lava Jato e da atuação do procurador, e Renan Calheiros, na época do hashtag Fora Renan Calheiros, uhum, né, ele também disse que Deltan Dallagnol incentivou alguns MBLs da vida e tudo mais, as pessoas. Então, assim, ó, o que eu tenho a dizer é que para ser coordenador da Lava Jato e para lutar contra a corrupção num país que estava tomado pela corrupção, há de se ser obstinado e um homem de coragem, como eu acredito ser Deltan Dallagnol. Carla, eu só queria... Pois não, eu vou abordar a parte técnica, pode falar também. Não, é que eu ouvi essa entrevista que gerou isso. Isso aí não foi com base no texto do Intercept Brasil. Foi uma entrevista. Não, eu digo, algumas manifestações contra ele, algumas reclamações, sim, inclusive do Partido dos Trabalhadores também, que ele teria usado verbas públicas para fazer a questão das 10 medidas contra a corrupção, algumas outras reclamações, sim, em função das mensagens, sim, mas rádio. Mas ele é procurador, ele é do Ministério Público, as verbas que ele usa são públicas, né? Então, assim, eu ouvi a entrevista, tá na internet, quem quiser pode procurar, tá no YouTube, tem vários sites, a entrevista que o doutor Dallagnol deu para a Rádio CBN de São Paulo, que deu origem a essa reclamação. O que ele diz ali não tem absolutamente nada demais, mas aproveitaram essa chutometria, essa vergonheira que o Intercept Brasil está fazendo, essa papagaiada que o Intercept Brasil está fazendo, aproveitaram isso para tentar arrumar encrenca para o doutor Dallagnol. Porque o que ele disse, e tá palavras textuais dele, poxa vida, caiu na segunda turma, já se sabe o resultado, vão ser os mesmos que sempre livram os mesmos. É os mesmos que sempre livram os mesmos, a expressão que ele usou. Para um pouquinho, o que tem de mais isso? Ah, o Conselho do Ministério Público, então, está preocupado da Deltan Dallagnol. Não pode fazer comentário nenhum. Não pode fazer comentário? E quando chamam o Ministério Público de barbaridades, como o Gilmar Mendes faz, que ofende, xinga os membros do Ministério Público, esse Conselho não vai tomar nenhuma atitude? Prefere julgar o Deltan Dallagnol? Para um pouquinho. Existem momentos em que é preciso racionalidade. Querem acusar o Deltan Dallagnol? Acusem com provas. Agora, a entrevista que ele deu, eu ouvi e não vi absolutamente nada. Ele falou coisas que todo mundo sabe. Fez um comentário sobre uma distribuição de um processo numa entrevista. Qual é o problema que tem? Não vi nenhum. Dona Magda, eu quero separar a matéria em duas questões. Primeiro, da parte técnica. Ele está sendo julgado pelo próprio Conselho do Ministério Público. O que ele tentou foi trancar a ação e tem embargos e não conseguiu. A ação vai ser julgada pelo Conselho. Essa acusação foi a que ele fez de leniência, que a Carla trouxe muito bem aqui, a cor de leniência, e dizer que eles, na verdade, faziam uma panelinha. Então, essa é uma coisa. O Intercept é outra coisa. E a terceira, que é a declaração, aí eu discordo muito, sim. Acho que, primeiro, ele não se desprende. Um procurador, ele é procurador sempre. Ele dorme, ele toma banho, sendo procurador.
ele ir de público e dizer que os ministros, ele pode até achar isso, tu até podes concordar com isso, mas tu ires de público dizer que os procuradores soltam sempre os mesmos, insinuando que fazem isso para obter vantagens pessoais, é uma acusação muito grave e acho que ele vai ter problemas para se livrar dessa acusação, sim. Eu acho que não teve nada demais. A colocação que ele fez é sempre os mesmos. A gente sabe que são sempre os mesmos que soltam sempre os mesmos. Exceção da verdade, uma figura jurídica que prova o seguinte, ele pega os 10 últimas ações julgadas pela aquela turma, sobre aquela turma, e vai ver que é sempre a mesma decisão. Então, o doutor Daniel tem razão. Mas o doutor Rocha falou uma coisa muito séria aqui, que ele sugeriu que eles obteriam vantagens. Os três mesmos ministros de sempre do STF que tiram tudo de Curitiba e que mandam tudo para a Justiça Eleitoral e que dão sempre os habeas corpus, que estão sempre formando uma panelinha, assim como mandam uma mensagem muito forte de leniência a favor da corrupção. Foram as palavras dele. Claro. Felipe. O distanciamento histórico vai mostrar a verdade. Eu só quero dizer que sigo acreditando no The Intercept, Folha de São Paulo, Reinaldo Azevedo, Veja, É o País, UOL e BuzzFeed e todos os jornalistas que lá trabalham, que estão publicando matérias nesse sentido das informações, das mensagens trocadas por Sérgio Moro e também por Dallagnol, e destacar ainda que em uma dessas matérias eles trouxeram que o Sérgio Moro afirmou que não achava ser uma boa investigar os celulares de Eduardo Cunha. Essa matéria está disponível tanto no The Intercept como no BuzzFeed, das supostas mensagens de Sérgio Moro. Em relação à verdade, também você pode assistir Guerra nas Estrelas, Star Wars, tem o Super-Homem, o Batman, que também são realidades parecidas com o Intercept Brasil. Prezada Magda e bancada, diz o senhor Carlos Eduardo da Silva. Acho que a esquerda ainda não entendeu. Quem fez o crescimento da extrema-direita no Brasil foi a própria esquerda com nós brasileiros aqui sofrendo com a violência. Morrendo na fila do SUS, andando em ônibus lotado, tendo uma vida desgraçada. E assistindo os governos e políticos de esquerda, vivendo um sonho de Copa do Mundo e Olimpíadas, com obras superfaturadas e tantos outros absurdos. Obras em Cuba e Venezuela e tantas outras maracutaias. Eu votei no PT desde 1998 até 2014. Quem trabalha não tem tempo para a rede social. O voto em Bolsonaro, em sua maioria, foi de raiva, de protesto e de resposta ao atual sistema. Carlos Eduardo da Silva Pinto. Eu recebi uma mensagem aqui corrigindo o Marne Barcelos. Pois não. Mas eu quero ficar do lado do Marne Barcelos. Tá, mas por que ficou? Não, porque tem o seguinte, o Abraham Lincoln, ele era advogado. Ele era advogado, mas ele foi advogado sem nunca ter feito a faculdade. Porque as leis americanas permitiam que você fizesse a prova. Com três advogados. Você receberia o título. Ele nunca frequentou nenhuma faculdade, banco escola, mas era advogado. Em realidade, ele podia atuar em determinadas causas, não na abrangência do direito. Foi isso que eu disse e continuo dizendo, porque eu sou estudioso da vida do senhor Abraham Lincoln. Ele era advogado, mas o que o Marne disse foi que ele nunca frequentou um banco de faculdade. Nunca frequentou um banco escolar. Ele era totalmente autodidata, meu amigo. Totalmente autodidata. Ele nasceu no Kentucky, vivia numa cidade chamada New Salem, no Kentucky, etc. E foi uma pessoa maravilhosa, o maior homem da história deste planeta foi o senhor Abraham Lincoln. Leia um texto do Lincoln. Só para reforçar que ele era um dos primeiros mestres da oratória nesse aspecto, reconhecidíssimo, que tanto consegue porque ele vivia dentro das ideias filosóficas de contrapor sempre aqueles. Ele ia, ele discursava, ele colocava um caixote, literalmente, discursava para as pessoas, na época não eram seus eleitores ainda, mas ele começa a crescer pela sua capacidade de oratória e sempre destruía o ponto do adversário de maneira coerente e racional. Com o subsídio do que o outro falava. Com o próprio argumento. Claro, o contra. Ele nasceu na cidade de Odenville. Sim. Odenville. Depois viveu no Kentucky, entrou aqui no Salem. Dona Magda.
O maior homem na época de Abraham Lincoln não foi ele, foi o general Robert Lee, o confederado, meu ídolo, que eu tenho uma roupa em casa parecida com a dele. O que fez as calças? Parou, Roberta, parou. Enquanto fala isso... Fala quem é Robert Lee pra ele. Então, Robert, deixa ela falar, Barley. Deixa ela falar. Eu tinha calça ali, né? Enquanto... General formado em West Point, convidado pelo presidente para ser o comandante-geral... Comandante-geral do Exército Yankee Nortista, a União. E ele preferiu, não, eu sou sulista e você, o comandante do exército sulista, convidado que foi pelo presidente sulista Jefferson Davis. E lutou até o fim. Ponto, nova linha, letra maiúscula, novo parágrafo. Magda, enquanto isso, o governo recebeu um dinheirinho pro seu cofrinho, que tá tão precisando de dinheiro para ter as contas públicas em dia e a gente começar a fazer a nossa economia girar. Qual dos governos? O nosso governo federal arrecadou, nessa terça-feira, 148 milhões com leilão de 3 áreas portuárias. A previsão de investimentos é de cerca de 420 milhões durante os 25 anos de arrendamento de terminais no Porto de Santos, em São Paulo, e no Porto de Paranaguá, no Paraná. Os 3 terminais fazem parte do programa de parcerias de investimento público-privado do governo federal. E a gente percebe que já começamos a ver um movimento de privatizações, também as concessões. A infraestrutura é fundamental, os investimentos privados no país, nesse momento, para justamente começar a haver investimentos estrangeiros de empresas que vão gerar emprego. As rodovias é um setor que está sendo muito competido, assim, existem muitos interesses internacionais com as nossas rodovias e é impressionante as diferenças de investimentos que o nosso país faz em rodovias perante, por exemplo, um país como a China. Os milhões de quilômetros que nós temos de rodovias bem feitas na China, não é nem 1/3 do que aqui no país, infelizmente, nós temos. Então, investimentos em infraestrutura é fundamental e o governo já está dando uma resposta para nós logo no primeiro ano de seu mandato. O grande império financeiro dos anos 2000 realmente tem sido a China. Não só pela sua mão de obra barata, sua mão de obra escrava, mas também pelo fator de todas as empresas montam seus produtos na China. Quando você compra um iPhone ou compra um relógio de qualidade, você está comprando o Made in Swiss, mas ele é montado na China, que é mais barato. Só que esse império está tremendo e o Ocidente está muito de olho. E aqui no Brasil as pessoas não estão dando muita notícia. Hong Kong. Por que Hong Kong? Hong Kong, como todo mundo sabe, era um protetorado inglês que foi cedido para a China através de um acordo de 100 anos, toda aquela história sabe. Mas qual é o problema de Hong Kong? As manifestações chegaram num grau que a Praça de Tiananmen virou brincadeira, que desestabilizou a China em 89. Por que tudo isso aconteceu? Porque a China exige que todo cidadão de Hong Kong, que tem leis próprias, direitos próprios, seja extraditado para a China e julgado lá quando ele fere uma lei chinesa. Porque tem leis chinesas que estão em Pequim e também estão em Hong Kong. Mas se você fere essa lei estando em Hong Kong, você é julgado em Hong Kong. A China não, quer extraditar as pessoas que fazem esse tipo de delito. E extraditar para a China é prisão perpétua, pena de morte. Então, as manifestações chegaram no aeroporto hoje e aí tem 2 interrogações. A China não pode entrar militarmente lá dentro, por uma série de acordo com a seção com a Inglaterra, e os tempos são outros. Chegar em Hong Kong com o seu exército ia ser uma matança, isso aí não pode acontecer de novo. Tolerar isso é difícil para a China. Politicamente criou-se um imbróglio. Então, isso aí pode criar um efeito cascata no Oriente e nós atingir também, dona Marta. Muito bem. Não, muitos pedem, inclusive, a independência, né, dos manifestantes, então, querem que saia da alçada da China. Tem partido que não quer só isso, não ser julgado lá. Jamais vai acontecer. Independente, isso não vai conseguir. É impressionante a preparação dos manifestantes. Mas não vai invadir, Vitorino, invadir é difícil. Isso eu estou falando só de Hong Kong e Macau.
Também tem Macau, tem Goa. Goa e Taiwan já se despediu dessa operação. Né? Dessa operação. Mas, Chicão Tufani, eu vou conseguir lutar contra a celulite. Eu já falei para os telespectadores que eu faço lá minha drenagem linfática no Mamãe Três Figueiras. E quinta-feira eu vou começar agora carboxterapia. Dói! É tri... Mas, assim, contra estrias, funciona. Contra a celulite, diz que funciona muito e eu vou contar para vocês no Mamãe Três Figueiras. Tu já fizesse carboxterapia? Sua técnica, não, né? Conheço sua técnica por similares, não tão competentes quanto a dona Carla vai fazer na empresa da dona Carla, mas conheço técnicas. Agora já virou a minha. Dona Carla. A dona Carla é dona do Mamãe Bem, que eu gostaria, bem, mas não gostaria. Sou. Só é um lugar maravilhoso e de muito sucesso. Quando começou, acho que as pessoas não entendiam bem que era, mas é um sucesso. O nosso telespectador Eduardo Alvarez diz o seguinte, que o Lincoln esteve no Brasil, na Amazônia, com Rondon. Nosso maior patriota e desbravador. Isso não existe. Primeiro, não existe porque o Lincoln morreu em 1865. Eu também achei, mas eu estou lendo o que ele disse. Quem teve no Brasil foi o presidente Theodore Roosevelt. Eu acho que ele se enganou. No início do século passado. Mas ele sabe tudo. Claro, porque eu não peço o tempo, mas ele tem que... Não, a gente dá a explicação. Claro, Theodore Roosevelt, o primeiro que era parente... Esse que veio. Sim, era parente, teve na selva. Ele confundiu o nome. Ele se elege presidente, ele era o vice-presidente da morte do presidente, ele assumiu, muito jovem, com pouco, 30 e poucos anos de idade, o presidente Theodore Roosevelt, que foi considerado um dos maiores presidentes dos Estados Unidos, tanto é que a efígie dele está lá no Monte Rushmore, em Dakota do Sul. Para mim, o maior presidente americano, o Reagan e o Kennedy. O Reagan mais bonitinho. Pois não, só queria dizer que eu li o único Lincoln que esteve no Brasil, o centroavante do Flamengo, que o Chicão conhece. É. Agora, para falar de Flamengo, essa notícia de futebol é imperdível. Balotelli já está? Não, mas ele tem a ver com o Balotelli. Balotelli exigiu 5 milhões de euros para ele vir. O empresário, 5 milhões de euros para liberar Balotelli. Salário de 1 milhão e 800 mil e todas as mordomias no Rio. O Flamengo achou tão barbada que o vice-presidente do Flamengo e o diretor de futebol já estão em Lisboa. Já viajaram. Para fechar o negócio. E mostra o quê? Que eles vão tirar isso, né, não é na camisa, só na imagem, Balotelli. Sim. Sabe que tu tem o negro mais bonito do mundo no futebol, jogando no Maracanã com aquela torcida louca? Não consigo, nem sabe? Que eu tô, fique com aquelas mulheres alucinadas. Agora, Chicão, eu te sugiro uma reflexão. Nós trouxemos aqui entre os 10 jogadores mais caros do país, 4 já são do Flamengo. Tudo tem um limite, Chicão. Tudo tem um limite. O Balotelli vai ser o quinto jogador mais bem pago do país. Olha, tem que ter receita para isso tudo. Muita receita. Tem que ter muita receita para isso tudo. Mas se estamos no futebol, dona Magda, só me dá um segundo. Só para si. É porque eu só queria reincitar, porque amanhã, já estamos na madrugada de hoje, então, né? Nós teremos um jogo importantíssimo pela Copa do Brasil, o jogo de ida da semifinal. O Internacional já fez seu jogo de ida, foi muito bem, venceu fora de casa o Cruzeiro, está muito bem encaminhado. E o Grêmio terá o Atlético, um jogo aqui e depois, posteriormente, jogo lá. Então, o que, que se espera amanhã? O Grêmio vai completo, com as opções que o Renato quer, que o Grêmio construa uma vantagem. Ela não precisa ser significativa, não tem que sair daqui classificado, não tem que atordoar o time, mas construir uma vantagem e usar, então, a pressão que o Atlético vai se obrigar a fazer, sair para o jogo lá e aí sim adquirir um bom resultado. Rúcio, tu tem toda a razão, Rúcio. A minha definição hoje na Grenal foi a mesma coisa. Vai se classificar quem tiver melhor resultado. Porque o Grêmio ganha aqui. E lá o Atlético ganha. Não sei. O Grêmio ganha aqui. Já me enganaram com o Grêmio faz horas. Eu vi uma definição tão genial. Parou. Vai se classificar quem tiver o melhor resultado. Mas ela já errou. Mas é que tu deixa a bola pingando, né, cara? Foi essa definição. Por favor, vamos falar da cadeirinha? Parabéns, tio Fester. Quando falar de advocacia e papapá, eu vou até ter que entrar no gol. Fique à vontade. Vou retalhar. Não tem nada que achar. Tio Fester, agora tu vê, eu, tio. O Rúcio que está em festa todo dia. Não é tio Festa, eu vou calar a boca. O que se acusa o Chicão? Ele me coloca. Ele me coloca. Tio Festa, eu estou dizendo para maior aqui. Eu que estou quieto. Eu estou dizendo para a banheira. É que não dá para ficar quieto. Tá, é tio Festa. Ô, tio Festa, vai aí, tio Festa. Gente, olha só, vamos falar de um assunto sério que muita gente ainda tem dúvida e não existe sequer uma definição clara sobre o tema. A história da cadeirinha nos automóveis. Muita gente... está com medo de tomar multa, outros acham que a cadeirinha vai ser fiscalizada. Bom, em primeiro lugar, eu acho que a cadeirinha para crianças até 10 anos dentro do carro é uma obrigação de pai, de qualquer cidadão adulto que tenha um mínimo de respeito pela criança que vai andar no seu carro. Tem que ter. Agora, a lei
não diz isso. Sabe por quê? A resolução do CONTRAN 277 de 2008, que estabelece a obrigatoriedade da cadeirinha, não tem valor legal. Essa decisão foi tomada pelo STF na ADI 2998, que diz o seguinte: o CONTRAN não tem poder para editar leis. Vou repetir, o CONTRAN, o Conselho Nacional de Trânsito, não tem poder para editar leis. Portanto, a obrigatoriedade prescrita na resolução 277 de 2008 não pode ser punida, não é punível. Portanto, quem tem cadeirinha ou foi punido porque estava viajando com uma cadeira sem cadeirinha, eu acho que deve ser carro sem cadeirinha, ele se enganou. Uma cadeira sem cadeirinha. Tem que ter cadeirinha dentro do carro. Tem que ter cadeirinha dentro do carro. Para crianças, para retardar com ninguém. Não, você, é que tu disse que tem cadeirinha sem cadeirinha, é isso que eu estava vendo. Não, que está viajando dentro de um carro sem cadeirinha. Sem cadeirinha. A pessoa, o Chicão, sem cadeirinha. Tá, mas vamos ficar na explicação. Continua botando assim, o teu que? Ó, ele vai retalhar. Cuidado, não vai retalhar, porque ele faz parte daquele time de cara que escolhe o carro, que ele chega na revenda e diz assim: qual é o carro que a mulher não busca o filho no colégio? Deixa que eu tenho que pegar. É o carro do James Bond, é aquele compra. Ele é o cara. Vai, Vitorino, não posso. Perdoai, senhor, eles não sabem o que fazem. Eu vou fazer que nem ele, eu vou retalhar no segundo andar. Retalho no segundo andar, isso aí. Olha aqui, ó. Então, assim, gente, a orientação que eu dou pra vocês, quem tomou multa por falta de carteirinha, primeiro, por falta da cadeirinha, tem que tomar um xingão e uma espinafrada por falta de vergonha na cara, por não conduzir criança menor sem a cadeirinha, sem a segurança da cadeirinha. Mas, legalmente, a cadeirinha não é obrigatória. Repito, a resolução 277 de 2008, que determina a obrigatoriedade da cadeirinha, não tem força de lei e não atribui ao poder público a competência para aplicar qualquer tipo de penalidade. A decisão foi do STF na ADI 2998. Eu tive um papo muito legal hoje à tarde com o Dr. Sérgio Teixeira, presidente do Conselho Estadual de Trânsito, CETRAN, e o Dr. Sérgio Teixeira me deu uma aula sobre o tema. Ele disse: olha, Gustavo, isso aqui está criando um problema porque os órgãos de trânsito não sabem o que fazer. Não sabe. O CONTRAN diz uma coisa. E é um absurdo não ter cadeirinha agora, em carro para carregar criança. Sim, é um absurdo. Né? Mas, tanto tipo que ele disse. Assim, que eu não queria jamais falar com o Dr. Tanto, Sérgio. Tanto que o Dr. Sérgio disse para mim o seguinte: olha, eu, a primeira coisa que eu faço é entro no meu carro, boto meus netos na cadeirinha. Imagina. Meu anda na cadeirinha. Quer dizer, é uma questão de consciência. Sabe? Tem um debate muito importante nos aplicativos. Porque pegam. Vou dizer uma coisa importante. Eu fui o único jornalista que fui convidado para todas as festas prêmio de Gramado durante o Festival do Cinema. Isso aí mostra que é o assunto fashion. Tu tá nas fashion, grandes festas, na Carpe Diem. Por que alguém se interessa? Cara, se interessa na cadeirinha. Essas mulheres feias que tu anda, quem é que se interessa? A Ana não leu a manchete dela ainda. Dá pra vocês ficarem quietos? Ele só anda com nota 2. E os aniversariantes? Esse canhão aí que... Canhão anda contigo. Tu quer sentar aqui? Não, tô preocupado com os aniversariantes. Então deixa a Ana fazer a manchete. Mas ainda sobre o assunto da... Alguma coisa, porque tá falando com a da cadeirinha, nós falávamos aqui, até já demos as ideias para os aplicativos que circulam na cidade de Porto Alegre, também do Brasil, da opção de ter a cadeirinha quando a mãe vai pegar o aplicativo. E confesso que tive essa curiosidade quando viajei e, de fato, muitos aplicativos já têm essa adaptação. Uhum. E além da adaptação da cadeirinha, quando você solicita no aplicativo, e tem alguns motoristas, perguntei para algumas mulheres que utilizavam o aplicativo, dizendo que nunca encontraram problemas, às vezes demora um pouquinho mais. Mas existem aqueles que são adaptados para os deficientes físicos. Então isso é muito importante destacar, porque ainda, por mais que seja uma plataforma que abrange muitas pessoas e hoje a mobilidade, para algumas ainda se torna difícil se locomover através dos aplicativos. Mas como estávamos falando também de pessoas fashion e conhecidas, tem um lugar que reúne muitos famosos, na famosa P2 de Tremembé, lá em São Paulo, porque são os bandidos mais famosos do Brasil. Aliás, um ex-presidiário que estava lá, passou durante muito tempo ali recluso, ele resolveu escrever um livro das suas conversas com os presidiários, inclusive Nardoni, o Dr. Vida, algumas figuras que nós conhecemos das manchetes, mas de uma forma muito negativa. Aliás, esse livro, que é o Diário de Tremembé, o Presídio dos Famosos, escrito pelo Assir Filó, que é ex-prefeito
Augusto de Ferraz de Vasconcelos. Ele foi investigado por corrupção em 2012 e 2015, né, no seu mandato. Ele acabou sendo preso, fez o seu tempo de reclusão lá e conversou e escreveu esse livro. E o Dr. Vida, que recentemente foi alvo de uma minissérie muito famosa, muito bem feita, aliás, que se chama Assédio, que trata justamente dessa vida desse doutor que se intitulava, porque ele foi um dos primeiros a inserir a inseminação artificial aqui no país, sendo ele conhecido justamente como Doutor Vida, porque muitos casais buscaram o serviço. Mas, dentro disso, se sabe que mais de 35 mulheres foram estupradas por ele durante os processos de inseminação artificial. E ele, no seu momento megalomaníaco, dizia que Deus o tinha trazido à Terra para fecundar as mulheres, que seus maridos eram tão incompetentes que não conseguiam engravidá-las. Que coisa isso, cara. Então, até existe um livro que foi baseado também na série. É um caso revoltante, nojento. Ele acabou fugindo, foi preso no Paraguai, enquanto levava seus filhos para o colégio. E, supostamente, ele também, na cadeia, continuou fazendo coisa errada, viu, Magda? Porque ele conseguiu subornar o doutor do presídio, conseguiu um laudo falso que possibilitou que ele ficasse em casa cumprindo a sua pena de mais de 181 anos de prisão. Então, justamente, esse livro de um ex-detento que conversou com o Dr. Vida enquanto em cárcere, e o Dr. Vida confessa e diz que pode ser uma alternativa para ele. O Alcir Filó poderia se aproveitar também disso, e, mas o livro foi proibido. Então ninguém pode ter acesso. Por que foi proibido? Porque ele conta que os presos também lá continuam fazendo coisas erradas. Então as pessoas não podem saber que o Nardoni também pode ter conversado alguma coisa, que o Cravinhos, aquele que foi um dos parças da Suzane Richthofen, que fala que ela teve a ideia, ela abriu a porta e ela começa o espancamento dos seus próprios pais. Ele conta tudo isso no livro. Que absurdo isso. Muitas das pessoas citadas, inclusive ele foi proibido pelo uso de imagem indevido dos presos, que foram colocados, sim, fotos, imagens, declarações, e dizem que eles não falaram nada disso. Mas também se abriram muitos processos de investigação, inclusive do Nardoni, que supostamente agora o teste que ele fez para dizer que ele estava apto socialmente, agora parece que não deu tão certo. É, esse foi o que estava no nosso. E é a nossa notícia. Exatamente. Justamente por isso é o teste daqueles borrões que se fala para ver o que a pessoa viu, porque parece que até isso foi fraudado. Que maravilha. Então é o bandido que está ajudando a botar de novo os bandidos na cadeia, porque eles estavam literalmente livres, estavam aptos, um problema de saúde, o outro já estava bem socialmente, mas parece que era tudo balela. Este livro foi... Essa coisa de olhar os borrões, eu acho que eu nunca passei nos psicotécnicos por causa disso, que eles perguntam, o que você está vendo? Estou vendo um borrão. esse livro foi fantástico, né, porque ele oportunizou. A gente viu depois o inquérito, o juiz, lógico, o livro saiu, o juiz chamou tanto o médico esse que confessou dos laudos, né, como o Dr. autor Carlos do livro. Foram publicadas as imagens depois do inquérito, que levou à identificação exatamente da falsidade do que ele criou da situação para poder sair da Mário Barcelos, aniversariantes. Rapidamente, vamos aos aniversariantes. O primeiro aniversariante, o jornalista Hipólito José da Costa. Temos um museu com o nome dele ali na Rua da Praia, né? Vale a pena. Tem as câmeras da TV Piratini lá, né? Aquelas muito legal. Câmeras que eu apareci muitas vezes. Que isso, seu mano? Eu sou decano, sou idoso, meu amigo. Eu tô aí na área. Ficou com gente bonita. Olha, mas eu vou te contar uma coisa, hein? É um idoso decano que faz sucesso por aí, mas enfim, continua. Mas a senhora é bondosa. Só tem maltrato. Eu sou amiga, né? É bom, eu vou raiar. A gente combinou que a gente não ia chincalhar o outro, pelo menos nós dois. Bom, ele criou o Correio Brasiliense, não o Correio Brasiliense de hoje, que é dos diários e emissoras associadas em Brasília, mas criou o Correio Brasiliense no exterior, né? E esse jornal circulou durante algum tempo. Giovanni Agnelli. Chicão. O avocado. O homem que fundou a Fiat, é dono da Ferrari, da Maserati, Alfa Romeo, da Juventus, do Correio de la Sera, de tudo. É o dono da Itália. Avocado não é advogado legal? Isso, avocado. Avocado. É advogado. O senhor Karl Liebknecht, político e socialista alemão, que foi assassinado junto com Rosa de Luxemburgo ao término da Primeira Guerra Mundial. Ele era socialista, era comunista. Naquela época, os comunistas já foram responsabilizados pelo fracasso da Alemanha na Primeira Guerra Mundial, que é chamada de Grande Guerra, depois Primeira Guerra, em função da Segunda Guerra Mundial.
Alfred Hitchcock. Bom, acho que não precisa falar muito do Hitchcock, né? O Hitchcock foi o maior gênio do cinema de suspense. Começou com um filme chamado Suspeito e outros filmes que ele fez ainda quando vivia em Londres. Ele era inglês. Depois vai para os Estados Unidos e produz alguns filmes que foram fantásticos, como Vertigem, Vertigo, né? Que é um com a Kim Nova. O filme mais legal. The Birds. Né? O outro, Janela Indiscreta, muito que foi legal. Um clássico com a Grace Kelly no auge da sua beleza, né? Outro aniversariante é o ator Neville Brand, ator americano. E o ídolo do Vitorino, Fidel Castro, revolucionário e político cubano, Fidel Castro. Se vivo fosse, estaria de aniversário. Quantos anos estaria fazendo Fidel? Olha, tem que olhar aí, mas batendo 100 anos aqui. Olha aqui, ó, nasceu em 26, né? Seria 93 anos, esse é o meu cálculo aqui de cabeça. Reinhold Stefanes, que é economista e político brasileiro, que foi ministro, deputado lá pelo Paraná. O Beto Guedes, violonista, cantor e compositor brasileiro, seguramente amigo do Vitorino, esse que eu estou falando agora sério. Não, estou falando sério agora. O Marcelo Novaes, ator brasileiro de aniversário no dia de hoje, completando 57 anos de idade. Interessante, né? Ele já, o filho dele já está atuando. Marcelo também, Novaes tem uma imagem de garotão. Olha, total, é verdade. 57 anos no dia de hoje. Ele é um pouquinho mais novo que o senhor, né? É, um pouco. Bem pouco. Ah, não, mas agora o cara está andando para trás, tartaruga? Sim, tipo... olha, a Cris, não pode criticar, tem diretor. Ele fez 60 anos passado, né? Não, ele fez 60 anos retrasado. Ah, o retrasado. Tá. Eu gostei muito da sua explicação do Marne sobre a Segunda Guerra Mundial, diz que ela veio depois da Primeira. Eu achei muito bacana. E eu confesso que fiquei chocado com essa informação. O senhor, no auge da sua inteligência, disse o seguinte, que ela era chamada de Grande Guerra, mas com o advento da Segunda Guerra Mundial, ela passou a ser chamada de Primeira Guerra Mundial. Claro, certo. Antes da Segunda Guerra, ela era chamada de A Grande Guerra. A cultura inútil total, né? Total. Leu o Cantinflas. Olha aqui, ó, uma informação boa. O prefeito Marquesan Júnior vai, nesta quarta-feira, anunciar por GPS, a localização por GPS de toda a frota de ônibus de Porto Alegre. Vai ser numa cerimônia, às 11 horas da manhã, enfim. A verdade é que essa tecnologia aumenta a eficiência no transporte urbano, permite aos cidadãos acompanharem em tempo real, através do aplicativo para o celular, a localização dos veículos nas linhas que desejam utilizar e também dá às empresas de ônibus e ao órgão gestor o poder de gerenciar e monitorar pela internet toda a frota em operação. Muito bem, tudo muito bonito. E a pergunta que não quer calar: e os ônibus vão melhorar? A condição dos ônibus vão melhorar para a população? A educação das pessoas que estão dentro dos ônibus, o motorista, cobrador, sei lá o que, vai melhorar também? Porque não adianta ter GPS para saber onde eles estão, se não são bons os veículos. Mas, Magda, hoje eu recebi uma notícia, Magda, eu queria até que o Vitorino conferisse isso. Um amigo meu pegou um ônibus, foi até o centro, depois ele pegou o outro ônibus e foi até o lugar que ele queria ir. E ele tinha feito essa mesma viagem de aplicativo um dia antes. Isso é mais barato o aplicativo? Pode ser isso? Ah, pode. Mas dependendo da hora. Olha aqui, ó. A menor distância entre dois pontos é uma reta. É, vamos dizer assim, ó. Mas que inteligência. Vamos de novo, obrigado, seu Mário. Mas não lembra, fui eu que criei a frase. Lembra que baixou muito? Por que a passagem fica tão cara? Porque baixou o número de usuários. O número de usuários, isso já tem 2 anos, é por causa dos aplicativos. Porque sai mais barato tu ir de carro do que pegar 2 ônibus. Tá gostando do serviço de aplicativo? Tá gostando? Muito. Bastante. Magda, deixa eu só mandar um abraço para... Quase rainha da mandar um abraço para a professora... mandar um abraço para a professora de inglês, professora Ieda Murbach, que nas horas vagas ou nas horas cheias é uma das melhores cantoras que eu conheço. Professora Ieda, lá de Estância Velha, um grande abraço. Parabéns pelo seu talento e obrigado pela sua audiência. Tive uma namorada de 6 meses em Estância Velha. Ia quase todos os dias para Estância Velha. Como que ia? O problema é o cheiro da cidade. Vitorino, será que ele deu no couro? Não, é. Ai, ai, ai.
sabia que ele levou um pé. Daqui só vai pra baixo. Olha o que diz a Maristela do Bonfim. Magda, tem tanta gente que dois já caíram fora da minha TV. Diz que não é no telefone, não dá, não. Se não for daquelas bem grandes, ficam os de fora. Os da já foi, já vazou. Eu preciso. Para que eu não seja processado por plágio, quem disse que a menor distância entre dois pontos é uma reta é René Descartes. Descartes. Depois Newton confirma. Ele não descarta. Bom, chegamos ao final de mais um Atualidades Pampa. Você já deve estar cheio de tanta bobagem, mas teve bastante conteúdo também. Não dá pra reclamar. Tenham todos uma boa noite. Parece o Bolha, aquele que entra, assim, ó, aquele assim que entra. Beijo, durmam bem, até amanhã. Tchau. Atualidades Pampa. Oferecimento Sicredi. A gente faz diferença na sua vida financeira. Abra uma conta. E água mineral Itati.